Será que essas músicas também são tão boas se você não escutar no YouTube? Bom, só tem um jeito de descobrir. Link na descrição. Ei, 7 minutos, seja nem escasso nos ver. Pra mudar esse mundo, a justiça me escolheu. Pra prender a pessoa que se passa por um Deus. Assume esse caso que apareceu por acaso e que por não ter respostas me chamou atenção. É que nesse caso bandidos estão morrendo, a maioria por ataque do coração. Mas algo está errado, acho que tem um culpado. Preciso de mais pistas pra investigação. Meu nome é L, pra mim nada é impossível. Um super detetive sempre acha solução. Nosso jogo começa, é uma guerra de gênios. Tenho que ser cuidadoso nessa minha missão. Bota um presidiário que já está condenado pra que ele se passe por mim na televisão. Então você consegue matar só lendo meu nome. Quer dizer que tem um grande poder em suas mãos. Essa imagem só foi transmitida na região. Canta agora, eu sei que Kira mora no Japão. Mas eu sou um detetive, meu trabalho é solucionar. E esse caso eu vou desvendar. Todos irão ver, e eu sou a justiça. Você tira essas vidas, eu não vou desistir até te encontrar. O maior detetive do mundo vai te achar. Pra mudar esse mundo, a justiça me escolheu. Pra prender a pessoa que se passa por um Deus. Me diga quem é você, justiça. Eu vou te achar e te prender. Eu sou o maior detetive. 7 minutos, seja nem escasso nos beijos. Analisando os horários dessas mortes, você consegue controlar como e quando elas vão morrer. Light e a Gami, as pistas que eu encontro só me levam justamente pra você. Um agente do FBI morreu te investigando, o que você tem a dizer? Você tinha 3% de chances de ser o Kira, agora essas chances acabaram de crescer. Te algemei comigo, agora é só a gente. Não vai matar, não importa o quanto tem. Sinto que estou com o Kira na minha frente, mas não tenho provas o suficiente. O novo Kira apareceu. Light, eu descobri que era sua namorada. O governo nos prendeu e mesmo assim a matança não para. Mas eu sou um detetive, meu trabalho é solucionar. E esse caso eu vou desvendar. Todos irão ver, e eu sou a justiça. Você tira essas vidas, eu não vou desistir até te encontrar. O maior detetive do mundo vai te achar. Pra mudar esse mundo, a justiça me escolheu. Pra prender a pessoa que se passa por um Deus. Me diga quem é você, justiça. Eu vou te achar e te prender. Eu sou o maior detetive. Então chega, minhas existem, é só escrever o nome da pessoa no caderno que ela morre. Se eu juntar os fatos, não pode ser, eu nunca errei na minha vida. Esse erro pode